muito longe. Termina distraindo. Perto demais, tem que ficar abrindo os olhos pra ver a cena. A gente tem que sentar numa distância certa da tela. Aqui tá beleza? Não, um tiquinho mais pro meio. Aqui. Mas por que aqui? Porque aqui na frente tem dois casais e no meio deles um lugar vazio. Pouca gente vem ao cinema sozinho. Aí vai ficar essa brecha aqui na minha frente. Mas na minha frente ficou o maior cabeção aí. Quando começar, ela vai arriando na cadeira, você vai ver. Isabela, tu é escoladona em assistir filme, hein? Pô, mas nem começou ainda. Mesmo assim, antes do filme, se fala baixinho. Parece que a gente tá rezando, ó. Eu adoro essa parte. A luz vai se apagando devagarzinho. O mundo lá fora vai se apagando devagarzinho. Os olhos da gente vão se abrindo. Daqui a pouco a gente não vai nem mais lembrar que tá aqui. Pô, é preto e branco, ó. Eu acho bonito. Atrasado de montão aí. Lá no Rio de Janeiro só passa filme colorido. Que tipo de história vai ser? Comédia romântica com aventura. Tem um mocinho namorador que nunca se apaixonou por ninguém até conhecer a mocinha. Tem uma mocinha que vai sofrer bem muito porque o amor do mocinho é cheio de problemas. Tem um bandido que só quer saber de matar o mocinho ou de ficar com a mocinha ou as duas coisas. Tem uma mulher que também quer o mocinho, mas ele não quer nada com ela. E tem também mais uma ruma de personagens que vão ficar fazendo graça pra animar a história. Uns vão terminar quase tão bem quanto o mocinho e a mocinha e outros quase tão mal quanto o bandido, conforme eles ajudem ou atrapalhem o romance. Você já viu? Não, mas é sempre assim. Qual é a graça? A graça não é saber o que acontece, é saber como acontece e quando acontece. A gente vai conhecer um monte de pessoas novas. Um monte de problemas que a gente não pode resolver, que só eles podem. Vamos ver como e quando. Está começando. Não é milagre, não é macumba, não é catimbó. Não vacina contra a sogra, não combate praga de madrinha. Ele não dá cabelo a careca, braço a cotó, nem vergonha que ele tem. A mercadoria que tem para oferecer não cura todos os males, mas só um, mal de amor. Não dá jeito em todas as doenças, mas apenas em uma, a fraqueza do homem. Não alivia todas as dores, mas acaba com a pior delas, que é a dor de corno. Sim, meus amigos! O senhor sabe como é isso? O cidadão trabalhou o dia inteiro a pulso e quando chega em casa à noite, não resolve mais o tereré. Quando a esposa passa a mão por cima dele, ele diz assim, chega pra lá, Maria, chega pra lá. Depois vão resolver essa história mais tarde. Mas em compensação, mais tarde, dá uma, dá duas, dá 3 horas da manhã e ele conversando. Pensa numa pessoa incapacitada. Aquilo é os nervos relaxados. É o reumatismo crônico. A bateria culou, as placas uma na outra. E o ponteiro velho do relógio enferrujou às 6h30 e não dá meio-dia de jeito nenhum, mas se tomar o remédio que eu apresento a vocês, vai ficar igualmente um galo de raça e riscar a espora pelo calçamento e ver o lapito de fogo voar. Agora eu vou botar a venda por uma módica quantia. A mais nova invenção da ciência farmacêutica, terapêutica e laboratórica. O trabalho de uma vida. Dentro desses frascos residem a cura de todos os males e a gangrena da morte. O bem e o mal. Dois reis inimigos que acampam sempre no mesmo homem. Que vença o melhor. Acontecendo.
Terá o coração do Dr. Steve se tornado tão sórdido quanto sua aparência? Marion será a primeira vítima do monstro? Não perca a continuação desta empolgante aventura no próximo episódio de As Metamorfoses da Alma. Ai, que cinema, uma agonia danada. Ai, nem adianta rezar por personagem de filme. Calma, Bruto. Amanhã você vê como é que fica o lance. Aí é que tá o ruim. É ter que esperar até amanhã. Eu sei como termina, porque esse filme já passou há muito tempo lá no Rio de Janeiro. O carinha agora... Não fala não, Douglas, que esse ruimzinho aqui é o bom do negócio. Assim a gente fica falando que lance vai ser esse. Você tem diploma de salafrário, não é? Tenho, mas é falsificado. Gaiato. Sua garrafada não serviu de nada, viu? Daí o frasco todinho, meu marido continua lá, derrubado, todo mole, acabado assim. Pronto, olha aqui, pra marido tem que ser mais concentrado, né? E o seu remédio eu misturei com água, que é pra ter o gosto e ele ver de novo. E como é que fica meu prejuízo? E a senhora quer o seu dinheiro de volta ou a satisfação garantida? Olha aqui, eu não lhe dou azadia, viu? E eu lá lhe conheço? Manuel Felício, mais conhecido como Mané Gostoso. E olha que eu não ganhei esse apelido de graça. Por que que todo propagandista é mentiroso? É nada. É sim. Dona, eu prometo lhe indenizar pelo tempo desperdiçado, pelo dinheiro gasto e pelas esperanças perdidas. Se depender do seu xarope... Eu lá preciso disso. Elixir melhor que tem a senhora. Dona... Prazeres. Eu quero a cena de um artista Dona. De cinema. Eu quero a cena Marilda. Onde eu possa brilhar. Doralice. Um brilho intenso, um desejo. Eu quero um beijo. Um beijo imenso. Prazeres. Onde eu possa me afogar. De novo, é? Então, é por isso que meu nome é no plural. Isso lá é nome? Então reclame de seu produto. Eu não disse que ele se beijava no final. Isso é mole. Cinema sempre acaba em beijo. Não, senhor. Quando é comédia, acaba em briga. Uma forçação de barra. Seguinte, como é que ela sabia que o monstro era o galã? Não sabia, mas ela percebeu que o coração dele era bom. Pelos olhos dele. Quando? Quando ela gritou. Aí apareceu os olhos dele com medo. E aí apareceu os olhos dela, já com menos medo. Aí apareceu os olhos dele bem de perto, agora tristes. Aí apareceu os olhos dela tristes também. Aí ele baixou os olhos e a música ficou triste. Ela sorriu e a música ficou mais alegre. Ela passou a mão no rosto dele, ele ergueu os olhos. Ela riu. E aí tocou a música romântica. E ela entendeu que podia beijar o monstro. Um instante. Foi o beijo que transformou ele? Foi o beijo e o antídoto. Antídoto? É, Douglas. É antídoto em inglês. O amor e o antídoto transformaram ele. E quando acaba o efeito do antídoto? Ainda vai sobrar o efeito do amor. Já vai embora, meu nego? Viver é que nem andar de bicicleta, dona. Se parar, cai. Por que você não me leva contigo? Eu já te carrego aqui dentro do meu coração. O próximo seriado vai ser de aventura. Sustante. Carente. Você é um pão, Douglas. Parece até o Gary Cooper. E você é Audrey Hepburn. Impressionante. Saca que casal atraente. Vamos ter filhos lindos. Não tá na hora ainda, não. O casamento é só no mês que vem. Então, Broto, falta tão pouquinho. Tá querendo jantar na hora do almoço, é? É que quanto mais a hora vai chegando... Mais fome vai dando. Tenha muitos. Eu quero me casar de branco.
e passar a lua de mel no Rio de Janeiro. Tudo direitinho. Você vai se amarrar no Rio de Janeiro. Vou te levar pra conhecer um monte de lugar bacana. De Niterói a Copacabana. Hora de recolher, dona Lisbela. Filha minha dorme antes das 9, que é pra não secar o gás do candeeiro. Ave Maria, pai. Eu já sou quase casada. E quase em quase eles vão conseguindo tudo. Minha filha, mesmo depois de casada, você vai ter que tomar certos cuidados. Que cuidados, meu pai? É que na primeira noite, depois do casamento, acontece um troço. Um troço? É, filha. A moça torna-se mulher. Ai, que falta que tua mãe me faz. Ô pai, o senhor tá querendo me falar de sexo? Que isso, menina, me respeite. É nisso que tá. Fica vendo essas pouca vergonha no cinema. Ah, já sei. É sobre beijos na boca. É um pouquinho mais. É sobre ter filhos? É um pouco menos. Tá no meio. Entre beijar e ter filhos. Minha filha, é que na primeira noite, na noite de núpcias, às vezes o homem pede certas coisas que você não deve atender. Mas eu não devo obedecer ao meu marido, pai. Deve, minha filha, deve. Mas eu devo ou não devo? Obedeça, minha filha, obedeça. Mas obedeça o mínimo possível. Ovo de boa vista. Essa vida é um vale de lágrimas. Mas o remédio que eu apresento a vocês traz a esperança de uma vida eterna. O que tenho aqui para lhes oferecer não alivia as dores do corpo e sim as aflições do espírito. Não serve para limpar o seu sangue, mas para purificar sua alma. Não promove a cura, mas oferece a salvação. Hoje à noite, vocês alcançarão a graça divina assistindo a um magnífico espetáculo, A Paixão de Cristo, com o afamado artista Patrick Mendel no papel de Jesus. Sim, meus amigos e minhas amigas. Ei, ainda tem vaga aí nesse teatro? Oh, beleza! Ah, meu pai, assim não há Cristo que aguente. Estou lhe achando gaiato demais pra fazer Jesus. Ah, mas já você dá certinho pra Maria Madalena. É tu nada. Eu quero mesmo fazer Nossa Senhora. Sim, mas todo mundo quer, mas é besteira. Nossa Senhora era a melhor pessoa do mundo, uma personagem com defeito, que é bom de representar. Nossa Senhora era santa toda a vida. Já Maria Madalena era a mulher da vida e virou santa. Senhor Deus dos desgraçados, salvai-me desta alcateia! Eliseus da Galileia, que fez esta mulher de errado? Inaura, você está um pecado. Foi um amor desmesurado que irritou esta assembleia. Atire a pedra, erga o braço. Aquele que nunca pecou. Eu estou perdido de amor. O meu destino, senhor, agora é seguir seus passos. A minha estrada é de dor e sangue e suor meu caminho. Preciso de seu carinho. Pois não estarás sozinho. Que onde tu fores, eu vou. Já não preciso sofrer. Eis que meu fim é chegado. Eita, se vi sim pesado. Tudo está consumado. O que mais falta acontecer? Pior mesmo é se chover. Ai! Ressuscitei. Ave Maria, que susto! Assustou, foi. Pensei que era um ladrão. Ladrão fica na cruz das pontas, menina. A minha era do meio. Né? Pois a minha cruz é você que não me deixa em paz. Pronto, empatou. Que a senhora também roubou o meu sossego. E desde que ele vier,
Não penso noutra coisa, a não ser nessas coxas grossas e nessas tetas cheias. A senhora é toda equipada. É? Não quero essa conversa não, viu? Vi bem o senhor agarrado com meia dúzia de pernas magras durante os ensaios. É que eu tava treinando pra não fazer feio quando chegasse na frente de uma belezura com seu encanto, dona Inácio. Você deu sorte que meu marido foi possível. A senhora não me disse que era casada. Você não conhece ele, não, é? Ele é tão famoso. Já sei, ele é artista. Não, ele é matador. Federico Evandro. É um nome muito bonito. Mas ele é mais conhecido como Vela de Letra. E por que esse diabo de nome todo esquisito? Toda vez que ele arranca a moela de um cristão, vai na primeira igreja que encontra, acende uma vela de Libra e reza um Padre Nosso pela alma do defunto. Mas sacar a moela por quê? Que negócio é um? Por encomenda. Se depender de Frederico, o céu vai ficar lotado. Essa vela é pra um pobre coitado que não dou meia hora e tô mandando pra conversar com o senhor. É, ué. Porque vai morrer com saúde. Mas também é bom, porque não vai gastar com doutor nem remédio. Aí eu não sei dizer. Saber o motivo da pendenga amolece o coração do profissional. Eu tenho duas mulheres e uma peca de filho pra criar. É a vergonha. Suspenda a bateção de dente. Quer chegar no céu com a dentadura frouxa? Nossa senhora, homem. Eu não quero morrer de morte matada. Eu prometo durar pouco. Deixa eu viver o bocadinho que falta pra eu morrer de morte morrida. Olha, moço, não é do meu feitio, mas como ando com a alma sobrecarregada, vou lhe dar uns anos mais de vida. Quem sabe na contabilidade dos meus pecados, Deus não considera essa boa ação. Muito obrigado, muito agradecido. Vá logo, que a bondade é que nem chuva no sertão. Demora pra vir, mas quando chega não molha muito. O senhor é um homem bom. Dos piores, sou o melhor que tem. Não gosto de ver ninguém morrer triste. Bandido, eles sempre mostram bem pertinho que é pra gente se assustar com aquele carão espregatado na tela. É um grande prazer encontrá-lo novamente, Sr. David. Viu só? Bandido que é bandido mesmo, fala como se fosse um mocinho bem educado, calmo. Doutor Klaus, eu devia saber. Já um mocinho xinga o tempo todo. Desgraçado maníaco, seu miserável! Ai, meu Deus, que danação. Ainda bem que o mocinho sempre escapa no final. Que pressa é essa, meu Só bem? Só posso morrer uma vez por dia. É a ordem do médico. Pois é, se morresse hoje, eu morria feliz. Vamos parar com esse assunto de morte. E que tal hoje de voltar pra esse outro assunto? Não é que esse assunto leva a outro. Frederico viajou, homem. Volta hoje mais não. Deixa de medo. Medo? E eu lá sou homem de ter medo de homem? Finaura! Meu marido! Olha, meu Deus! Ai. Quem tá aí? Aí? Aí aonde? Aí onde você tá? Aqui! Você falou aí? Mas puta essa é! Aqui onde estou? Estou eu, Frederico. Mas tinha uma voz de homem aqui dentro. Esta é a Rádio Esperança, 700 MHz, a última que morre. É um rádio. E agora vamos ouvir, na voz de Maísa, digo de Roberto Carlos, se acaso você chegasse. Se acaso você chegasse no meu chateau e encontrasse que você tá aumentando o volume, que você gostou. Eu falo porque essa dona tá mudando de estação, meu bem. A mais barata, barata! Pare de sintonizar que você já achou sua estação. Larga de bobina esse rádio, homem. Mas não tem uma música que preste. Ah,
Aqui. Você só ouve música boa. Muito boa. Trabalhando em ondas curtas, médias, compridas e redondas. É, só sucesso. Sei que aí dentro agora... Olha. Um pedaço de mim. O quê? Um grande amor. No rádio. Não se acaba assim. Feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira. Mania que dá e passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra pagar. Lembra? Quando lhe conheci no cabaré, tava tocando essa música. Oxe, isso faz é tempo, Frederico. Mas você... Ai. Tá cada vez mais apetitosa. É que tu tava fora. A fome é o melhor tempero. Então, vamos usufruir. Ai, de novo. De novo como? Só acabei de chegar. Ai, é que tu vive saindo e chegando toda hora, meu bem. Chega, eu me confundo. E esse rádio? O que tem? Parou por quê? Eu tô ouvindo bem baixinho. Ela deu o rádio, não me disse nada. Ela deu o rádio que eu lhe dei, que lhe presenteei. Mas o que é que deu nesse rádio que eu desliguei? Ele continua falando. É que a pilha é nova. Tem um homem aqui dentro! Será que o nosso herói vai partir pro Belém? Ou ele consegue dar conta desse anão de caroço? Não perca no próximo episódio. As aventuras de um sabido contra o corno matador. Amanhã vai começar a melhor parte. Quando o mocinho encontra a mocinha. Como é que você sabe? Porque já mostrou o mocinho. Já mostrou a mocinha. Chegou a hora de mostrar os dois juntos. Lobo de Rosarinho, o futuro a Deus pertence, mas as ciências ocultas podem desvendá-lo. Faça sua consulta com o professor Sokan através da grafologia, da telepatia, da cartomancia e da numerologia, que são ciências baseadas em sua própria psicometria individual. As borboletas estão voando. Professor Sokan, a dança louca das borboletas. Ele diz o que vai, o que foi, o que está. Quem vai girar não quer dançar, só quer voar a voar. Estudei, é o fundador do espiritismo. Quem vai voar não quer dançar, só quer voar a voar. Psicologia planetária. Povo de Nazaré da Mata, tristezas não pagam dívidas. Venham se divertir com Ramon Gonzalez, o trapezista cego. O número de nível internacional, apenas dois. Na cidade de Nazaré da Mata. E as borboletas estão girando. Estão virando a sua cabeça. Quem vai girar não quer dançar, só quer girar, não caia. Povo de Vitória de Santo Antão, a vida é um mistério para o homem e o homem é um milagre de Deus. Mas no espetáculo que eu apresento agora, vocês verão este milagre e conhecerão este mistério. Monga, a mulher gorila, capturada no coração da África. A partir de hoje à noite, no Tivoli Park. Quem veio primeiro ao mundo
O ovo ou a galinha? Hoje a ciência dá a resposta. Foi o macaco. Todos nós somos descendentes da raça dos gorilas. É exatamente o que os senhores podem constatar assistindo a transformação desta linda mulher, a deslumbrante Sumara, em um desses nossos ancestrais. Tudo armação! No Rio de Janeiro isso é proibido. Vamos, Douglas. Deve ser igual aquele filme Metamorfoses da Alma, que o Dr. Steve vira monstro. Pra essa Paraíba virar macaco, falta tão pouco que a entrada devia ser franca aí. Pra moça bonita e desacompanhada, a entrada é franca. Quanto é que é mesmo, hein? É, 4 cruzeiros. 4 cruzeiros? Muito obrigado. Por um ingresso? Mas isso é um roubo aí. E mais 2 cruzeiros pela entrada da moça. Tu pirou, cara? Tu não falou que a entrada dela era franca? Justamente, chefe. Desacompanhada. Mas se o senhor entrar, ela passa imediatamente a fazer parte da qualidade de moça acompanhada. Portanto, o pagante. Eu quero meu dinheiro de volta! Vamos embora! Pronto, isso é de graça. Vou pegar meu bruto imediatamente. Pra entrar é 4 cruzeiros. Mas eu não vou ficar! Mas o preço é pra entrar, não é pra ficar. Isso é um absurdo! Vou chamar a polícia. Pronto, pra polícia é de graça. Nesse momento, começa a mais extraordinária transformação de um ser em outro, chamada pelos antigos gregos de metamorfose. Se você é desses que tem medo da própria sombra, se escuta um calango chiar no mato, acho que é uma cobra, se vão tomar uma xícara de café, bate um baião na beira do pires, tomem cuidado, que o espetáculo que eu apresento pode abalar o seu sistema nervoso. Acalma-se, Sumara. Calma, Sumara. Atenção, bilheteria, estamos tendo um problema. Calma, Sumara. Atenção, cuidado. Calma, Sumara. Bilheteria, estamos com a Sumara. A deusa da minha rua tem os olhos onde a costuma se embriagar. Eu sabia que era truque. E a melhor parte foi sumir com todo mundo. Como é que faz a transformação? Eu vou lhe mostrar. A gente monta essa caixa preta em forma de L com esse vidro aqui no meio. Agora a senhora fica bem paradinha aí do seu lado, que eu vou pro meu aqui, vestido de macaco. Se eu apago a luz da senhora e deixo só a minha aqui acesa, o povo só vê o macaco refletido ali no vidro. Agora, quando é o contrário, só se vê a senhora. Conforme eu vou apagando a luz do seu lado e aumentando aqui o meu, a minha imagem vai refletindo por cima da sua, que agora já vai sumindo assim, bem devagarzinho. É como se a senhora se transformasse em gorila. É como uma máquina do tempo, fazendo a gente virar o que foi há milhares de anos atrás. Mas pode funcionar também como uma máquina do amor. Não existe lá máquina pra isso. Quando a gente ama uma pessoa, o que a gente mais quer nesse mundo? Ah, é ficar bem juntinho dela. Pronto. Tão juntinho. Tão juntinho. Que, como diz o poeta, transforma-se o amador na coisa amada. Por virtude do muito imaginar. Não tenho logo mais que desejar, pois já tem em mim a parte desejada. Achei mais bonita ainda essa máquina do amor. Pois então fique bem quietinha e feche os olhos. Eu vou lhe mostrar como é que funciona a máquina do desejo. Eita, cadê? É que eu liguei a máquina da ilusão. Ela é tão rica e eu tão pobre. Eu sou plebeu e ela é nobre. Não vale a pena sonhar. Nesse momento começa a mais extraordinária transformação de um ser em outro, chamada pelos antigos gregos de metamorfose. Mais conhecida como picaretagem. Vou lhe ensinar a respeitar minha filha, ouviu? Sumara. O estabelecimento está fechado, até segunda ordem.
E o senhor trate passar na segunda-feira na delegacia para tirar a licença municipal. Meu chefe, tenha paciência. Sou eu humano, nós somos brasileiros. Eu só estou arrumando meu pão. Da próxima vez eu lhe meto na cadeia. Quero ver você quebrar as grades de lá. Isso é anomalia, viu? É besteira, mulher. Nessas horas não pode ter escuta, não, viu? Pega o rei de essa cartada e depois venha me buscar. Só vê se valete, venha desmarcada. O meu amor está... Calma, Citonho! Que pouca vergonha é essa dentro da delegacia, homem? É vergonha aqui que não falta tenente, que eu tô quase morrendo com tanta. E quem é essa mulher que você botou aqui dentro da delegacia, homem? Essa é a Francisquinha do Antão, que era a mulher daquele moço, o Raimundinho. Mas por que chama tu de Raimundinho, Francisquinha? Pra que tão diminutivo? Pra que tanto vinho? É um denguinho, chefe. Eu, mas Raimundinho, a gente tem um sítio no Cajá. E estou em vivia lá pra pegar passarinho. Ai, nesse vai, nesse vem. Eu conheci Francisquinha. E Francisquinha também me conheceu. E o que é que a senhora tá fazendo aqui dentro? É porque deu-se o caso que a gente se simpatizou, não é? Aí um dia tava nós dois numa baixa de capim e Raimundinho pegou. Foi chato. Foi justamente na hora que a gente tava fazendo cafuné, né? Foi. Mas tem jeito uma coisa dessa? Foi isso mesmo que Raimundinho falou. E tem jeito uma coisa dessa? Eu digo não. E tinha? Tinha. O jeito que tem foi ela deixar o marido e viver comigo aqui. E já que eu tô plantando noturno na delegacia, eu trouxe ela pra cá. Está tudo bem? Não está lhe faltando nada? Pra falar a verdade, está. Porque eu vim pra cá somente com a roupa do couro. Repare, vestido, chinelo, camisola, ficou tudo lá na casa de Raimundinho. Quando dei ontem, fui lá buscar a roupa e ele, com licença da palavra, me jogou um pinico feio. Saí de lá todo ensopado, com um cheiro mais horroroso do mundo. Foi mesmo. E ainda disse que se ele voltar lá, vai ser muito pior. É. Aí eu queria pedir uma providência, que como autoridade não posso ficar desmoralizado, tenente. Quer dizer que você é enfeito cabra, lava a mulher dele e ainda vem me registrar uma queixa, né? Mas é muito bom isso. Você quer que eu diga? É que eu lhe diga mesmo? Ô, João, fez pouco! Se fosse eu, que Deus me defenda! Lhe enfiava uma bala desse tamanho na cara! Ave Maria, mas seu tenente, veja se está direito. Um tem a mulher, o outro tem a roupa. Oxi, pra que serve a roupa sem a mulher? Mas a mulher só serve mesmo sem roupa, né? Silêncio! E você, cabo? Traga que levar a moça de volta! Mas eu acho que o homem não vai aceitar a devolução, não. Olha a insubordinação! Olha a falta de respeito. Você agora quer ter duas mulheres, é? Poxa, e você já vive com outra, é? Só um pouquinho. É? Pois vai apanhar bem muito. Tenente, aparta aqui, tenente. Eu tô fardada, não posso bater com mulher. Pois eu acho que é bem feito. Você sabe que cabra metida conquistador comigo não arranja nada. Sou capaz até de apagar a vela pra ver o cabra morrer no escuro. Cabra que vai subir daqui a pouco, meu pai. Vai chegar aí bem machucado. Que não é caso profissional. Tô fazendo de graça. Esse eu tô com ódio arretado. Darling, there will never be another. Cause I love you so. Don't ever leave me. Say you'll never go. Você mora nessa cidade? Infelizmente. Conhece esse sujeito aqui? Não seria Jesus Cristo? Tá me achando com cara de crente, é? O nome dele é Patrick Mendel. Não conheço não, senhor. Não conhece? Mas teria muito prazer em ser apresentado. E pra que você quer conhecer um cara safado? Escariotes e traidor dessa qualidade? Pra sentar uma bolacha nesse mané. Não lhe ofereci parceria. Eu venho desde Boa Vista, no rastro desse um, atrás de beber o sangue dele. Ah, brother! O senhor é de Boa Vista? Boa Vista é um lugar muito macho. Nem todo mundo se agrada. Basta dizer que lá só se usa gravata preta. E por quê? Porque todo mundo sempre tá de luto de algum parente que morreu na faca. E o senhor? É da onde? Sou daqui mesmo. E por que é que não fala que nem homem? É que eu estudei muitos anos lá no Rio de Janeiro. Isso é terra de frouxo.
Sei de um camarada que criava lá uma onça. A onça ficou tão avacalhada que bebia leite num pires feito gato. Lá o povo é manso por causa da praia. Lugar desse eu não quero passar nem na redondeza. Aqui em Vitória, já acho meio desmoralizado. O senhor tá de passagem. Tô nada. Vou ficar na tocaia daquele miserável que ele deve estar por perto. Quem é o senhor pra desacatar a autoridade? Vou lhe avisando uma coisa, sujeito. Não gosto de poesia pro meu lado. Comigo é na nhanha. Ah, sim, senhor. Agora fiquei bem formado. Fique sabendo também que eu tenho mais raiva de polícia do que de cachorro doido. Ah, tá no seu direito. E que meu nome é Frederico Evandro, apelidado Vela de Libra. Quer saber por quê? Faço questão não, senhor. E vamos soltando esse passarinho, que eu não gosto de ver ninguém preso. Agora! É pra prestar serviço à população que usa essa farda. Isso é farda, é? Pensei que fosse roupa de palhaço. Agora vai se danar tudo. Deixa de ser negativa, broto. Tá tudo azulzinho. O carinha apaixonadão, a gatinha contente. Vai começar uma loja. Como tá tudo bom demais desse jeito. E ainda falta metade da sessão. É sinal que vai piorar de vez. Quero falar com você. Você lê meu pai pra me dar ordem? Sou não. Mas sou Alagoano e macho. Pronto. Será que nosso herói aguenta o tranco da besta fera das Alagoas? Ou ele agora se estupora e termina batendo a caçuleta? Não perca no próximo episódio. As pelejas de um cristão contra o secretário do diabo. O que só quer comigo, hein? Diga lá que eu estou com pressa. Pera aí, rapaz. Você salvou a minha vida. Porque eu morri, mas não corria daquele boi. Pô, nossa senhora da Conceição, que eu não corria. E eu não vi? Escuta aqui, menino. Você é muito homem. Você me viu com as portas de fogo na mão? Se vi. Pois foi coragem muita. Você se meteu entre a cruz e a caldeirinha. De um lado, o chifre do boi. Do outro... O meu 38. Você podia morrer de duas mortes. Isso aqui não, chefe. A morte é um cobrador muito sério, viu? Não dá documento, mas só recebe uma vez. Você me parece que é corajoso e sabido. É bom dever favor um homem de coragem. Porque quem tem coragem não gosta de viver pedindo ajuda. Mas dever favor um sabido é o mesmo que dormir de porta aberta. O que é que você quer em pagamento? É, muita bondade sua. Deixe de dengo, rapaz! Mande o serviço que eu posso me livrar de um inimigo seu! Que diabo de favor é esse que o senhor quer me fazer? O senhor quer matar um homem? Cada um dá o que tem. Se eu tivesse aprendido a fazer renda, eu trazia uma peça de bico pra você. Diga o nome, rapaz! Aproveita a liquidação! Nossa senhora! Você teria mesmo coragem de matar um filho de Deus sem motivo nenhum? Coragem não tenho, não. Eu tenho é costume. Vamos falar claro. O senhor não tem inimigos? E qual é o maior? Pinte, diga o nome, estabeleça um lugar e deixe comigo. Não, deixe disso. Siga seu caminho. Você não me deve favor coisa nenhuma. Peço o que quiser, rapaz. Pode ser o juiz, promotor. Você me dá o nome, o jeito que eu mando ele conversar com Jesus. Você não tem inimigos?
Tenho. Mas eu quero todos vivos. Um homem deve ter inimigos. Por que houveram de querer matá-los? Se fosse assim, eu também matava a morte, a covardia, o delegado safado, a velhice, a doença. Deixe meus inimigos vivos, viu? Não bula com eles, não. O boi bravo soltou-se na rua do comércio, tenente. Feriu alguém, homem? Não, mas fez o furdunço da bobônica. Eita, que eu perdi essa. Um boi largou-se pra cima de um sujeito. Que sujeito? O nome dele é Frederico Evandro. Depois da ocorrida, eu procedi uma investigação completa. E o boi? Chamava Furacão. Não, homem. O boi pegou o tal sujeito. Aí é que vem a melhor parte da história. Parecia uma cena de cinema. O boi desinvestado vinha bem na direção do homem. No que sentiu a desgraça, Frederico Evandro puxou o revólver. Mas ficou sem saber onde que atirava. De repente, apareceu um homem pra tirá-lo dessa derrota. O cabra se meteu entre ele e o boi. Estourou o bicho no peito, agarrou pelo chifre, se embolou com a cara e foram pro chão. E o que aconteceu depois? E achar pouco? O que a senhora queria que acontecesse mais? Sei lá. Muita coisa. Pobre animal. Acho que bati um pouco forte demais. Danou-se. A valise se pega numa pessoa. Vai sentir o que eu sinto quando você me olha dessa maneira. Com licença, sargento. Cabo. Cabo Citão, às suas ordens. Eita, mas que o senhor tem toda a pinta de sargento. Como é essa? Eita, mas esse mundo é danado. Cabra nunca é o que nasceu pra ser. Você é cabo, mas nasceu pra ser sargento. Quem sou eu? Mas diga lá, em que posso servi-lo? Vim dar a entrada nos documentos pra uma licença municipal. Chama-se está arranjado. O delegado só fala o que eu digo. Ops! Quanto é que você quer nesse galinho de Campina, hein? De baixo eu vendo por 70, mas só se levar o de cima. Ah, é? E quanto é o de cima? É 100. Mas, gente... Quem canta é o de baixo? O de baixo canta, mas o de cima é o compositor. Eu também já vendi passarinho, viu? Mas meu negócio mesmo era com canário de briga. Esse aqui é um peruzinho, sabe qual é, não sabe? Esse eu conheço. Esse canário, quando bate fogo, levanta o rabo mais alto que as asas. Já me rendeu pra mais 5 conto. Eu tô vendo que você gosta de um bocado de passarinho. Eu sou arriado, mas eu tenho um fraco meu é por mulher. Oxe, rapaz, quem é que não tem? Se Deus fez alguma coisa melhor que mulher, guardou só pra ele, viu? Foi a última coisa que ele fez. Ele já tava prático. Deus fez, mas não tirou patente. Eu tenho pra mim que tem umas aí que só pode ter sido feita pelo diabo. E é logo com essa que a gente casa. Mas, rapaz, que tristeza. Olha, eu fazia de você um homem bem casado. Ora, bem casado, minha mulher parece mais um papagaio. Como é isso? Ela é verde? Não, mas fala sem parar de manhã à noite. Parece um rádio. Depois come que só uma gota. É um prejuízo arretado. Eu não quero vir comer galinha daquele jeito. Daqui a pouco vai se metamorfosear em raposa. Mas deixa de donzelice. Conta essa história direito. Você tá querendo arrumar outra mulher fora de casa, hã? É um danado. E não já arrumei? Ela é bonitona, é? Sim, é. Mulher feia do bucumica na pedrada, menino. Mas infelizmente não tô podendo usufruir. Pois eu tenho um elixir que você fica igualmente um galinho garnizé. Que isso, rapaz? Negócio nesse não. Muito pelo contrário. Eu tenho um santo que me falta é o feriado. É o delegado. Não quer que eu traga a mãe pra delegacia. Pois então leva ela pra sua casa. Tu é doido, macho. E minha mulher? Justamente, chefe. Ela lhe expulsa de casa. Você fica com a mulher só. E o tenente deixa vocês ficarem aqui. Rapaz, é mesmo. É melhor uma na mão que duas voando. Pronto. E é sobre esse assunto de mulher que eu tô querendo lhe falar, sargento. Estou às ordens. Você conhece a filha do delegado? Dona Lisbela? Sabia que ela tinha Bela no nome. Se anime não, que ali você não apanha nada. Você pode levar um recado pra ela? Isso eu não posso fazer. O delegado é uma fera. Que a menina é de família, ainda por cima noiva. Mas tá. Um noivo daquele é até castigo. E o sujeito é metido a carioca. O cabra nasceu em Cabrobó, menino. Mas só porque passou assim um mês no Rio de Janeiro, só fala cantando, entende? Mas é montado na grana, já bola do tenente. Não enfia seu carro ali não, que você é a tola. Tem mais jeito, não. Já tô enganchado. Desde a hora em que eu olhei pra ela, de vestidinho branco e um lacinho rosa no cabelo. Oh, coisa linda. E eu fico pensando que eu nasci pra isso. Pra viver uma coisa bem grande como essa. E eu sei que ela também sentiu. Eu conheço aquele sangue, aquele jeito de olhar. O negócio é eu conseguir falar com ela de novo, que aí tudo vai dar certo.
Chego bem de mansinho e me apresento. Leléo Antônio da Anunciação. Seu criado. Muito prazer, Lisbela. Eu vim devolver esse lacinho que a senhora perdeu lá no parque. Obrigada. Agora a senhora já me conhece? E eu conheço a senhora, mas a gente ainda não se conhece junto. Então eu pensei, vamos dar uma volta pra gente ficar se conhecendo. Me desculpe, mas eu sou noiva. A senhora tem vontade de ser artista de cinema, hein? Meu filho, eu não sou nem americano pra ser artista. Meu filho, nunca ouviu falar em artista nacional, não? História de amor bonita mesmo, só nesses filmes. É, mas quando a mocinha nacional é bom que o beijo já vem traduzido, né? Deixa de ser besta, que eu não lhe dei essa ousadia. A senhora é doce. Como a chuva de caju. Que caem de repente no calor mais duro de novembro. Linda. Um vento num pasto bem grande. Dona Lisbela, a senhora para mim é a bandeira brasileira. Uma bandeira bem grande. E Leléo Antônio da Anunciação é o mastro para a senhora. Agora, que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando me encontrar. Ai, parece que estou ficando doida. Parece até que eu estou sonhando. É, mas chegou a hora de acordar. Acordar pra quê? Vamos ver o fim do filme. Aposto que ele tem um final feliz. Melhor não, Leléo. Histórias como a nossa costumam acabar mal. A nossa não acaba nunca. Quanto mais amor eu sinto, mais falta pra sentir. Um dia termina. Vai dizer que nunca gostou de outra mulher antes. Eu sempre gostava de todas de uma vez só. Mas é a primeira vez que eu gosto só de uma pra sempre. Minha vida se encaixa na sua, Dona Lisbela. E tudo se encaixa na minha vida. Não devia lhe dizer, mas eu tô me derretendo toda por você. Coração mole, as pernas bamba, a mão molhada. Chega a fazer medo. Eu tenho medo também. Mas eu não tenho medo de ter medo. E o que vai ser de minha vida, Leléo? O que a senhora quiser fazer dela? Eu não sei direito. Quer dizer, eu sei, mas não é direito. Mas eu tenho direito de saber. Eu posso voltar aqui pra lhe ver? Um rio de lágrimas. Mas você não sabe que eu sou noiva. Um incêndio de paixões. E a senhora ainda vai ter coragem de casar com ele? Um alvoroço de sentimentos. E o que é que você quer que eu faça? Não perca no próximo episódio de Um Coração Despedaçado. Agora, que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando te encontrar. Vou me perdendo, buscando em outros braços seus abraços. Perdido no vazio de outros passos. Mandei o delegado assinar a licença. O senhor tá liberado pra continuar seu negócio. Minha vida tá virando cabo. Eu quero aproveitar minha sorte. Já jogou na loteria? Joguei, mas foi na loteria do amor. E o resultado sai ainda hoje. Bora, bruto! Depois você reclama que perdeu o início do filme. Se você não se incomodasse, eu preferi ir sozinho. É claro que eu me incomodo. Você marcou comigo. Eu passei a noite toda tentando decidir o meu destino. Eu sabia que ele já estava traçado. Era como se eu dei uma moeda pra cima. E vela caindo, sempre do mesmo lado. Como apostar numa roleta viciada, que toda vez para no mesmo número. Como um baralho de cartas marcadas. Que papo é esse? Que baralho? Que roleta? É a roleta do amor. E você perdeu, Douglas. Perdi o quê? Se eu nem joguei. Pois é.
Você nem jogou. E Leleu apostou todas as fichas. E o casamento? Cancela. E os presentes? Devolve. E o meu terno? Reforma. Você tá me trocando por aquele macaco. A minha vida se encaixa na dele. Nesse momento, cara. Minha sorte está correndo na roda do destino. Cuidado, seu Leleu. Com Dona Lisbela, o primeiro prêmio é a cadeia. Prisão maior que tem é viver longe dela. Eita, parece que o prêmio chegou antes da hora e aposto que veio com um lacinho rosa no cabelo. Que lacinho rosa é esse? Não recebeu, não, foi. Não. O lacinho rosa com o coisinho que eu tinha ali mandado de presente. Tava com saudade de mim. Não tá me aguentando, Glória. Quem é Glória aqui? Que eu sou Inaura, seu conquistador de metigela. Eu não sei. É que você é a glória de minha vida. Que eu sou doido por ti, Inaura. Não lhe troco por uma carreta escanhavada carregada. Eu também sou doida por ti, arreado os quatro primeiros. Pronto, então me diz onde está morando que eu passo outra hora pra lhe visitar. Eu vim morar com tu, rapaz. Ah, foi! Então, olha, foi um custo pra lhe encontrar, Ave Maria. Agora não largo mais. Você não está sendo meio precipitado? O amor é um precipício. A gente se joga nele e reza pro chão nunca chegar. Inaura, pense direito. Depois você se arrepende. Oxe, e você quer que eu vá pra onde? Eu larguei tudo pra ficar contigo. Se eu voltar pra casa, meu marido me mata. Mas se ele me pegar contigo, ele me mata também. Besteira. Isso ele já ia fazer de todo jeito. Tenente! Eu tava precisando levar um papo com o senhor. É sobre uma parada aí que aconteceu comigo. É, com um amigo meu que acha que foi corno. Às suas ordens, Douglas. Salientando bem que eu tenho apenas um conhecimento teórico do assunto. Nessa matéria, prefiro ser ignorante. Eu, pra corno, sou vacinado. O senhor acha que um homem pode ser corno antes de casar? Pode acontecer. É o chamado corno precoce. Tem corno até depois de enviuvar. É o corno tardio. É. Dor de cotovelo é a pior coisa que existe aí. Dizem. Pior que ser corno é ouvir os comentários. Mas e se ninguém ficar sabendo? Tem problema assim mesmo? Geralmente é o contrário que acontece. Todo mundo sabe, o interessado é sempre o último a saber. E quando o cara descobre, o que é que ele tem que fazer? Depende da categoria de corno em que ele se enquadra. Tem o corno ateu, que é aquele que sabe, mas não acredita. Tem o manso, que sabe, mas não reage. Tem até o corno convencido, que é o cabra que tem orgulho de ser. Ah, nossa, tem mais tipo de corno que santo no calendário. Mas o que é que o senhor acha que um homem deve fazer quando descobre que foi corneado? Tem que matar o cabra que o enfeitou. E se o mané não tiver coragem de matar? Ih, essa é a pior qualidade de corno que tem. É o corno frouxo. Aí o sujeito tem que contratar um cabra macho pra executar o serviço. Corte a saideira, faça as minhas contas e arredonde pra baixo, que eu estou arribando. Vou no rumo do Recife, atrás daquele miserável. Podia falar com o senhor um instante? Me aconselhava não, moço. Hoje eu tô com o fígado azedo. É que tem uma parada aí, ó. Vai rolar uma bufunfa. Tô de férias, tratando de um assunto particular. Eu posso pagar muito bem. Pra me tirar das minhas férias, ia ter que pagar acima da tabela. Dinheiro não é problema. Eu tenho bastante. Manda aí quanto. O preço é de acordo com o sofrimento. É caso de surra ou é caso de morte? Os dois. Primeiro tu embolacha, depois trucida. Vai lhe sair muito caro. Já lhe disse que dinheiro não é problema. E essa surra, como quer? Faz questão que fure os olhos, arranque as tripas, quebre os ossos? Ou é só o castigo tradicional com cacete de queixaba? Porque queixaba é o melhor chá que existe no mundo pra pancada. Assim, pra ganhar tempo, a gente dá logo a pisa com queixaba, porque tá dando o castigo e o remédio ao mesmo tempo. Eu quero a surra mais cara que o senhor tiver. E essa morte, como quer? É morte lenta, doída, ou é morte ligeira, de susto? A mais cara. Morte lenta é a mais cara, que pra sair bem feita toma quase o dia inteiro. Tu
Manda ver, amizade. Diga o nome do finado, que é pra eu mandar o telegrama da viúva. Leléu Antônio da Anunciação. Trabalha no parque de diversão. Esse tipo de gente gosta muito da vida, demora muito a morrer. Vou ter que lhe cobrar o adicional. Mas isso é um roubo aí, ó. Me chama de ladrão? Absolutamente. Foi só um jeito de falar. Vai lhe custar mais 10% pela ofensa que me fez. Eu pago. Pode ser a prestação? Essa parte que você me deu agora serviu de entrada. O resto em duas vezes. Uma no enterro, outra na missa de sétimo dia. Você não tinha me falado de mulher nenhuma. Foi depois de eu lhe conhecer. Tinha me esquecido da rapidez que você se apaixona. Dessa vez foi de verdade. Comigo, então, foi de mentira. Eu não sabia ainda como era de verdade. Com você, eu sempre soube que era de verdade. E ela? Também quer ficar comigo. Mas eu te amo mais do que ela. Porque eu quero ficar com você, mesmo sabendo que você não quer ficar comigo. Por isso foge comigo, Leléu. Frederico tá vindo atrás de nos matar. Por mim eu ficava e morria. Mas por mim você vai ter que fugir e viver. Senão eu morro junto. Desistir de um amor verdadeiro, Inaura, é igual à morte. Morte não é igual, não. É só uma. Amor pode nascer outro. Meu amor por ela é um só. Não existe outro. Mas você vai ter que esquecer essa moça. É que eu posso me esquecer de Lisbela. Frederico. Não vamos incomodar o Frederico esse bico. Frederico, tá vindo aí fora, homem! Descobriu a gente! Oxe, é a primeira vez que eu vejo um macaco mal assombrado. Delegado, peço autorização pra ir ao cinema. Autorização negada. Só tem que executar o toque de recolher. Mas tem que ser bem na hora do seriado, né? É o regulamento. Quanto a isso, eu sou opinioso. Só pode encontrar uma persistente igual a mim, mas é impossível. Eu já lhe contei a história com o Elixir Nogueira. Mas 100 vezes. Não faz mal. Subalterno, serve é pra ouvir história repetida. Eu, com 4 anos de casado, minha patroa, que Deus a tenha no reino de sua glória, não tinha filhos. Aí me disseram que a deslime é sífilis. O negócio é você tratar da sífilis. Sabe o que eu fiz? Não, senhor. Tomei 84 Videla X Nogueira. Até minha mulher emprenhar. Remédio bom, hein? Ótimo. Você acha que eu tenho de Nogueira na família? Não tem não, doutor. Tem nada, rapaz. Mas tem o nome da minha filha, Lisbela de Nogueira e Lima. Uma homenagem ao Elixir Nogueira. Comigo é assim. Embora, homem! É hora do seriado. Isso é lá hora de assistir filme, homem! Toda a Lisbela tá me esperando no cinema. Deixa eu pelo menos me despedir dela. Chegou bem no finzinho. Muito suspense? Muito. Eu fiquei só pensando se você ia chegar. Eu tive um compromisso de última hora. E o seu noivo? Eu pedi pra ele não vir porque eu pensei que você vinha. E eu não vim? Veio. Mas tá com cara de quem não vem mais. Pense bem, Lisbela. Você vai largar tudo que tem só pra gente ficar junto. Eu vou largar tudo que tenho. Agora, se é pra gente ficar junto, você é que tem que dizer. A gente não deve se precipitar. O amor é um precipício. Quando a pessoa acha que tá voando, talvez já esteja caindo. Agora é tarde. Eu já pulei, Leléu. Eu já sei. Veio dizer que vai embora. Quem disse? É igualzinho no cinema. A mocinha está ansiosa, esperando o mocinho. E finalmente eles se encontram. Ele vem se aproximando. E ela acha que é pra dar um beijo. Mas aí ela vê que o rosto dele está preocupado demais pra isso. Ela é bestinha, coitada, e ainda tenta dizer que ama ele, mas o mocinho vai puxando o assunto pro outro lado, que é sinal que já ensaiou alguma coisa pra dizer que nem está ouvindo o que ela diz. Lisbela. Ela nem precisa dizer mais nada. Porque todo mundo já entendeu que a mocinha vai ser largada.
É, e tem também essa parte. Ele vai dizendo que não é por querer, que ele é obrigado a cuidar da mãe doente. Ou que tem que partir pra guerra. Ou algum motivo de força maior que deixa a gente com bem muita pena dele, que agora eu prefiro nem saber. Porque ou é mentira, ou eu vou ficar gostando ainda mais de você. Tá na hora, Leléo. Viu? Era mentira. Desculpa, Lisbela. Eu vou ter que fugir com essa moça. Motivo de força maior. É questão de vida ou morte. Eu entendo. É a vida dela e a minha morte. Olha aí, vai ficar achando que eu não gosto dela. E eu que você gosta de mim. Melhor deixar nós duas na ilusão. Por que será que Deus vive entortando meu destino? Pro seu destino se juntar com o meu, ó. Ele escreve certo por linhas tortas. Ah, mas quem é bom, Deus ajuda. Ajuda muito, botando o mais bravo do Nordeste pra te pegar. E se eu enfrentasse Frederico? Salvava a sua vida, a minha, de Lisbela. É mais fácil você topar com um boi desembestado. Eita, com esse boi eu já topei, olha. Tá doido, Leléo? Eu lembrei de um amigo valente que eu salvei de um boi brabo e que jurou me livrar do inimigo meu em pagamento, olha. Mesmo se o inimigo for Frederico, você acha que ele cumpre? Na hora! Aquilo mata e morre por mim. Tá chorando por causa do filme? Estou chorando por causa de minha vida. Ah, tá chorando por causa do macaco. O filme de minha vida foi um fracasso. Leléo morreu pra mim. E vai morrer pra ele mesmo também. O que você vai fazer, Douglas? O que todo homem deve fazer. Esquece isso, Douglas. Lembrar do passado é sofrer duas vezes. Não dá, gatinha. Se fosse no Rio de Janeiro, tudo bem. Eu enchia os cornos, te dava uns catiripapos e tava tudo certo. Mas aqui no Nordeste, eu vou ter que dar uma de macho. E se em vez dele morre você? Fica tranquila. Não vai acontecer nada comigo, não. Olha, Leléo está indo embora. Ninguém sabe do que aconteceu. Foi um filme ruim, pronto. A gente sai no meio. É isso aí, gatinha. Vamos voltar para nossa historinha de amor. Promete que não vai fazer nada. Prometo. Pode ficar tranquila. Quem vai matar é Frederico Evandro. O cara tem mais de 30 mortes nas costas. Seu moço. Pai, eu não sou caranguejo, não, viu? Mas eu andei pra trás naquela vingança que o senhor me prometeu. E o senhor me dizendo que não matava inimigo? É que nesse caso eu mato, eu morro. Quer dizer, o senhor mata, eu corro. Chegou em boa hora. Acabo de adiar um serviço e ando seco por uma ocupação. Justamente, chefe. Eu acabo de escapar do homem, por isso que eu vim pedir sua ajuda. Agora! Aponte o nome do cristão que ele passou a ter dois inimigos. Eu só vi esse meio de longe, mas olha, eu sei que o cabra é um corno manso, que fica por aí se fingindo de brabo e tem um nome ridículo de cantor de rádio, Frederico Evandro. O senhor conhece? Já ouvi falar. Diz que tem coragem, mamãe onça. Mas só se for em onça morta. Você acha que se o cabra fosse brabo mesmo, eu estaria aqui agora vivinho, depois de bolir na mobília da mulher dele, né? Acho que não. Pois então, alguém aqui já ouviu falar em algum valente corno? Ainda por cima, o cabra é de Boa Vista. É um lugar de macho. É nada. Os cabras de lá podem até não ser baitola ainda, mas já estão com alvará de funcionamento. Oxe! Diz que pegaram uma pombinha e disseram pra ela, ó, vai voando por cima de Boa Vista. Quando você encontrar um cabra que não é corno, você pare. A bichinha morreu voando, olha. Pode deixar o serviço por minha conta. Eu já tô doido pra ver o sujeito tirado. Só não garanto é você poder ver o corpo. Não carece, não. Eu confio no senhor. E o senhor tem preferência por, vamos dizer assim, por algum tipo de morte? Do jeito que aquilo é frouxo, não carece nem de gastar bala. Quando souber que vão matar ele, ele morre antes. Que susto. Leléo? O que você quer com ele? Olhe, eu sei que ele gosta mesmo de você. E eu até tenho raiva disso. Mas por nada nesse mundo, muito menos por minha causa, eu quero que ele morra. Por isso, acredite, o meu noivo mandou matar Leléo. Você tá querendo descobrir onde ele tá. Você pode ir sozinha pra avisar. Diga que Douglas está querendo acabar com ele. Contratou um matador chamado Frederico Evandro. Oxi, então jogou dinheiro fora, porque Frederico Evandro é meu marido. Já faz tempo, ó, que ele tinha jurado Leléo de morte. Pior,
Então ele vai matar Leléu duas vezes. Vai não, porque a Leléu foi pedir ajuda a um valente, que ele livrou de um boi brabo e que jurou matar o inimigo dele em pagamento. Peraí, menina. Essa história o Cabo citou e me contou. E esse valente que foi salvo de um boi é Frederico Evandro. Tá como esta? Então ele vai matar Leléu três vezes. Se o cabra é esse que você pinta, é o serviço mais fácil do mundo. Vai ser mais ligeiro do que gozo de galo. E você tem algum recado pra mandar pro moribundo? Eu tenho, viu? Diz pra ele ficar descansado, que não vai faltar nada pra viúva dele. E quem garante é Leléu Antônio da Anunciação, mais conhecido como Leléu das Moças. Pois é, como se o recado já tivesse sido dado. E quem garante é Frederico Evandro, mais conhecido como Vela de Libra. Desde pequenininho. E pode ir encomendando a sua alma ao diabo, caba safado! Tanta coisa boa na vida, tanta mulher bonita no mundo, eu aqui morto. Se aperrei, não. Não vai dar nem tempo de doer. O serviço comigo é a jato. Não tem pressa, não, moço. Alto em nome da lei! Aponte o gabiru excomungado, estupou Tabica que tentou lhe seduzir, minha filha. Foi esse aqui, meu pai. Dona Lisbela. Ah, isso é que é ser um cabra safado. O senhor está preso por sedução de menores. Só se for agora, vamos. Ó, dama de ouro, pega o rei de espada. Oi? Tô chegando. Prepare-se para o combate amoroso. Aproveita o momento de desatenção do inimigo. Mas a vergonha agora acabou-se de vez. Acabou sim, senhor, que se tão largou da outra mulher. Nós agora tá sem vergonha nenhuma. Estou vendo. Pois tomem vergonha na cara e vão fazer sem vergonha isso na casa de vocês. Mas eu larguei minha capa de morar aqui. Aqui não. Pra ficar na delegacia só se casar. Gente, que besteira. A gente casa, né, não, Derrota? É, posso não, neguinho, que eu já sou casado. É? De papel passado? É. Mas já tá meio amarelado. É? Que nem você, seu amarelo safado. Calma, meu bem. Eu vou dar um jeito de me casar com você. Vai? Acho bom. Porque senão eu dou um jeito de ser sua viúva. Capitão! Opa! Meta esse homem na cela. Eu vou andar a cavalo pra precisar de cela, hein? A cela que ele tá falando é com cedilha, pá. Por isso que eu tenho torto de polícia. Agora deram pra coitar marginal. Calma, compadre. O carinha não tem como correr. E se ficar, o bicho pega. Pego como? Se eu não tenho como entrar. No dia do meu casamento vai ficar mais fácil. Vai ser o seu presente pro noivo, ó. Agora o senhor veja só, seu Leléu. Nem mel, nem cabaça. Larguei de uma mulher e fiquei interditada da outra. Não tem mais jeito com a primeira? Eu aguento aquilo mais nada. É Cicinho pra lá, é Cicinho pra cá. Quem danada é Cicinho? E não sou eu. E de uns tempos pra cá, pegou uma mania retada, só falar a coisa pela metade. Ela diz assim: eu acho que eu vou deixar de comer carne de chato, Cicinho. Pergunto por quê? Aí eu tenho que perguntar, por quê? Aí ela diz: a quem aguenta, seu Leléu? Por isso que eu tô doido pra trocar. Mas aonde é que eu arrumo um padre que me casa, eu já sou casado? Cicinho, você pode perder aí uns 3 contos de réis nesse negócio. Agora me pergunte, por quê? Por quê? Porque eu sou praticante de uma igreja muito mais moderna que a católica. É a igreja dos adventistas pela fé no corpo glorioso. Agora me pergunte, e daí? E daí? E daí que nessa igreja não tem padre, ó. Quer dizer, todo mundo que tem fé nessa crença é padre. Agora me pergunte, e eu com isso? E eu com isso? É que você se converter na minha igreja, eu posso lhe casar. Agora me pergunte, pra que o dinheiro? Pra que o dinheiro? Pra pagar o padre. O dinheiro eu arrumo, me pergunte como. Como, hein? Francis, tinha uma mulher de muito pensar. Fez um pezinho de meia, 4 contos de réis. Ô, Francis, quem é a menina de ouro? Se derreter, dá um anel. Sim, tá. E ainda só pra um par de brinco. Tá vendo, seu Leléu?
Vê que eu lhe avisei pra você não bulir com a moça. Nem encarecer mandar me prender. Dona Lisbela já me condenou a viver sem ela. Minha filha, que encantamento. Se sua mãe fosse viva, ela ia botar pra chorar ali mesmo assim. Licença, tenente. Douglas, o noivo não pode ver a noiva vestida antes do casamento. E só pode ver despida depois. Brincadeira. Tenente, vim lhe propor uma ideia pra barbarizar na festa do casamento. Soldados, eu tive uma ideia arretada que vai abrilhantar ainda mais o casamento de minha filha. Nós vamos organizar uma guarda de honra. Hoje nosso batalhão formará na entrada da igreja para saudar os noivos com uma salva de tiro. Delegado, que mal pergunte. E se o alagoano resolve fazer uma visita à cadeia logo hoje? Muito bem lembrado, cabo. Já que você tem que tocar a corneta, aproveite pra ficar montando guarda. E eu vou enfrentar sozinho uma onça daquela? Aquilo é o cão do segundo livro. Que rebelião é essa, cabo? Tá esquecido do seu posicionamento na hierarquia militar. Não sabe que eu tô aqui pra mandar. Você tá aqui pra obedecer. Feto rato. Se bem que eu preferia ele ver de viúva. Como é que você ainda pode brincar numa hora dessas? Eu tenho a goela dura. Eu engulo a vida com as pedras. Mas eu quase morri de desgosto quando fui traído pela senhora. Eu só fiz o meu pai lhe prender pra salvar sua vida. Douglas contou que mandou matar você. Não precisa falar mais nada. Isso aqui é prova de amor. Amor não, piedade. Eu tive pena de lhe ver morto e dei um jeito de você ser preso. Agora o melhor mesmo era você ter fugido com aquela moça. O amor é um estranho passarinho. Canta sem ter pena, nasce sem ter ninho. Eu também ia fugir com ela, mas de pena, sem amor. Mas viver sem a senhora é o mesmo que viver morto. Por que que você é assim? Por que que tem sempre que ficar vagando pelo mundo sem ficar com mulher nenhuma? Minha sina. Eu nasci num lugar chamado São José da Coroa Grande. Um dia, eu ouvi dizer que o Zé Pilinha ia passar por lá. Foi um alvoroço. Eu devia ter uns 8 anos. Quando eu vi aquela beleza atravessar o céu, eu esqueci de tudo e fui andando atrás da claridade. As borboletas estão voando até me perder. A dança louca das borboletas. Quem vai girar não quer dançar, só quer voar, a voar. E assim tem sido minha vida. Sempre me perdendo atrás do que é bonito. Vai terminar trancado numa prisão. Hoje eu tô vendo só não ser quadrado, mas a vida é minha mãe. Mas eu vou dar um jeito de sair daqui, vai ser logo. A senhora vai ouvir falar que vai dar uma complicação doida. Mas eu não posso fugir do meu casamento. A gente nunca mais vai se encontrar. A senhora não é noiva no seu coração, só é noiva na mão e na palavra. Pois é, mas eu dei a minha palavra e a minha mão. Fique mais um pouco, dona Lisbela. A senhora é minha paz. Eu estou sozinho, o tempo demora demais a passar. Eu não posso, Leleu. Tá chegando a hora do casamento. Já. Como o tempo passa ligeiro quando eu tô com a senhora. É por isso que eu tenho que me apressar. Fique mais um pouco. Eu juro que a senhora não vai perder seu tempo. Pra quê? Uma hora vai ter que acabar. Vai, não.
gente vai viver esse minuto de um jeito que eu vou passar a vida inteira me lembrando. Você bem que podia perdoar e só mais uma vez me aceitar. Prometo agora vou fazer por onde nunca mais perdê-la. Esse beijo é nosso casamento. Não. Esse beijo foi nossa despedida. Não. E a senhora? Não sabe que todo filme de amor se acaba em beijo. Eu sei. Mas já acendeu a luz do cinema. E agora vai começar a minha vida. Agora que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando me encontrar. Oxente! Danou-se! Leleu! Vai acontecer o dia mantê-lo! Meu marido tá vindo me pegar aqui na cadeia! Diabo de susto, Inaura! Fique descansada que eu estou sob a proteção do 33º tiro de guerra. Mas não tem nenhum guarda lá fora, homem! Valha-me Deus! Ai, agora? Só se eu me fizer de morto! Pense numa agonia! Ave Maria! É todo mundo querendo me matar? Todo mundo não, minha filha. É seu marido. Não sei como é que eu vou conseguir viver sem você. Ai, nem eu. Vou sentir uma falta danada de mim. Também? Quem mandou se oferecer para aquela moça? Agora nem eu, nem ela. Ana Lisbela não quer mais saber de nada comigo mesmo. Agora você bem podia me ajudar. Só não sei se você merece. Adeus, Inaura. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. O que, que eu faço? Vai chamar o cabo Citonho. Oxê, e você acha que aquele tambureto vai aguentar o rojão do Frederico? O guarda é pra eu fugir, mulher. Peraí, menina. A guarda é pra prender ou é pra soltar? É pra gente fazer ele de besta. Oxê. Que besta, ele não já é? Eita, tchau. Quebrou. Ai, que derrota. Que mas tem de todo dia. Não tem pressa, não, Inaura. Que eu não deixei aquele burro enterrar o chifre daquele desgraçado! Cabo Citonho. É emergência, prisioneiro. Já está tudo preparado para a lua de mel com sua nova esposa, cabo. Mas eu ainda não me casei. Mas eu posso casar o senhor, mas ela é agora, sargento. Ah, mas ainda não peguei os 3 contos de réis. Deixe disso, capitão. Agora é de graça. É só o senhor se converter à minha igreja, que eu posso lhe casar. Então me converta, Laura. Já está convertido. Mas já? Pense numa igreja muito simples. E o casamento, como é que é? O casamento já foi. Vocês dois já estão casados perante a igreja dos adventistas pela fé no corpo glorioso. E como foi isso que eu nem vi? Na mesma hora que eu lhe converti, eu já lhe casei. O que eu mais gostei dessa igreja foi a praticidade. Agora venha pra cá e fique à vontade com sua noiva, General Citonho. Desculpe, seu Leléu. É que eu não consigo ficar à vontade pra namorar na frente do padre. Eu posso esperar lá fora, brigadeiro. Obrigado, viu, seu pai? O que é isso, presidente? Olhe, já devolvo a sua cela. Que a coisa vai ser rápida, que eu tô de facho acesa há muito tempo.
Que isso? Francisquinha, já tá tudo resolvido. Tudo o quê, estrupício? Já fomos convertidos, abençoados, benzidos e casados. Oi, gente, então agora só falta pecar. Que puta vergonha é essa aqui dentro da delegacia? Não atire que eu tô desarmado. Tá se vendo. O que você tem entre as pernas não mata nem passarinho. Eita, tava bem engatilhada, desarmou, foi no susto. Quem é essa mulher aí? É minha esposa, sim, senhor. Mas é alimentar pinto com pão de ló. Um caba frouxo que nem você arranjar uma mulher desse calibre. Deve ter ganho numa rifa. A gente fala possível, chefe. Cadê o moleque que tava preso aqui dentro? E não tá aqui fora, não? Ó, se não tá, fugiu. Fugiu? Fugiu pra onde? E eu sei lá se fugiu, não se sabe pra onde, tá implícito. Mas esse Lelé é um escapa mais que sabor de barba. Vou arrancar um dedo dele pra cada contratempo desse. Sai pra lá! Bora, Stone, tu só quer saber conversar? Francisquinha, pode recostar um pouco, que eu vou precisar pelo menos assim de 10 minutos pra retomar ali do raciocínio. É dose, né? Calma, minha filha. Num instantinho acaba. É por isso, meu pai. É pouco tempo pra vida da gente mudar tanto. Finalmente, vamos viver em paz. Só viver pra mim já tá ótimo. Ô, moço, puta reserva todo pra me pegar. É, não, homem! É a festa. Festa? Pro casamento, já vai começar. Ave Maria! Com você, meu coração vive disparando, olha só. Quando não é paixão, é alvoroço. O meu é de paixão e de alvoroço. Você tem razão. Querer bem se aventurar, é assim que a vida merece ser vivida. É, mas mesmo pra um homem mulherengo assim que nem eu, tem uma hora que o coração quer sossegar com alguém. É que a paixão tá virando amor, meu bem. Eu sinto a mesma coisa. Eu tô falando de outra coisa. Quer dizer, a coisa é a mesma. Mas é outro alguém. Alguém que se chama Lisbela. Tava difícil dizer. Ainda bem que você disse. Preferi dizer eu mesma para eu morrer ouvindo da sua boca. Dona Lisbela, ela é até menos carnuda. Menos mulherão que você. Mas é nela que eu tô enganchada. E o que, você tem pra oferecer a ela? A mim você já desgraçou, mas ela não. Tá casando agora, vai ser mãe, dona de casa, tem um futuro inteiro pela frente. E fique comigo por namorar. Ninguém ama por tabela, Inaura. Essas coisas não têm explicação. Inaura, Inaura. Inaura, pega esse ônibus pra São Paulo. Pede. Lá Frederico não lhe encontra. Assim eu cumpro minha parte salvando sua vida. Agora eu vou dar um jeito de cuidar da minha ou morrer sozinho. Não, peraí. Então deixa eu ir também. Ela não vai nem ficar sabendo. Você acha que isso presta? E você acha que tá prestando do outro jeito? Você não vive sem ela. E eu não vivo sem você. Pois não, Nora. Mesmo que eu pudesse, ia terminar com raiva de mim. E dizem que pra cada mulher que eu dei homem, é um ano a menos que ele vive. Sei que aí dentro ainda mora um pedaço de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Pois então você tá já se acabando. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que dá e passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra apagar.
que errei, estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo. Magisters, notificários, tóclos, voxos, pomplos, menininhos, me ajudanes, domines, domines. Ainda bem que cheguei a tempo. Ficares quietos, não falares, nomes. Dê um fim nesse casamento, sete espíritos santos. Tá bem. Largares esses alesados e me encontrares atrás da igreja, sete espíritos santos. Amém. Essa fumaça tá me deixando tonto, hein? É, é mesmo. Que eu tô em tempo de ter uma bilhoura. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que dá e passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra pagar. Fecha essa cachaça de amansa corno e bote uma lapada pra esse cabo aqui que ele tá precisando. Você quer o seu caixão com seis ou com quatro alças? Tanto faz. Já o seu vai ter que ser bem comprido, que é pra caber o chifre. Olha, se junta as duas, Gaia, uma cabe em uma semana não dava vizinho. Onde você esteve esse tempo todo? Eu saí atrás de Lelé, Arapinóia! Não entendeu ainda não? Ainda não! Mas vou lhe sangrar bem devagarinho enquanto você me explica. Explica o quê? Paixão não se explica. Morrer ligeiro devagar pra mim dá no meio. Se você veio aqui querendo aumentar minha raiva, tá jogando forte na fogueira acesa. Eu só vim lhe dizer que Lelé foi pro casamento, atrás de um rabo e sai de uma tal de Lisbela. E a não ser que tu seja muito frouxo, ela vai passar de noiva pra viúva sem sair da igreja. Eu quero morrer sabendo que ele vai me seguir bem depressa. Viver sem ele é pior do que morrer. Se é isso que você quer, eu vou fazer o contrário. Te deixo viva sem ele. E faço duas viúvas pelo preço de uma. Minha filha, foi a pressão que baixou. Já passou, meu pai. Isso é muita paixão, meu amor. Já passou, Douglas. Não se preocupe, está tudo bem. A cerimônia vai prosseguir normalmente. São tantas emoções. E eu gostaria de aproveitar o ensejo e agradecer em nome dos noivos, evidentemente, os belíssimos presentes recebidos. Ela é tão rica e eu tão pobre. Eu sou plebeu e ela é nobre. Não vale a pena sonhar. Magnífico faqueiro com 60 peças banhadas em prata e acondicionada no estojinho lindo de veludo. Brilho da família Souza Leão. O gavião tá rondando o terreiro. Cuidado com a ninhada. Hein? O amigo urso tá preparando outro abraço. Não tô entendendo, Xongas. Beijei sua mulher, que aquele Leléu tá vindo roubar ela. O prisioneiro fugiu. Mas eu vou pegar. Nem que tenha que ir buscar no inferno. Cabo Seton é a sua obra. Aleluia! Achei que ia ter que esperar até 7 de setembro pra ver você apresentar a sala. Que pouca vergonha é essa aqui dentro da delegacia, homem? Mas será impossível? Essa mulher deve estar com o corpo fechado. Você que é muito demoroso, homem. Cadê o corpo de delito? Tá lá fora, esperando. Esperando o quê, infeliz? Que terminasse essa pouca vergonha aqui dentro da delegacia. Ah, eu tô muito bem arranjado com você. Somos dois, tenente. Olha aí, olha. Só vive na rua, essa marmota. Eu tenho que honrar meu posto, menino. Sou cabo do exército. Oxi. De cabo, tu só tem mesmo a patente. Não se preocupem. Está tudo sob controle. A cerimônia vai prosseguir normalmente. Tenente, Lisbela também fugiu. Fugiu! Então eles fugiram juntos. Juntos? E agora, tenente, vai ser o maior vexame. Vai enrolando o povo. Felizmente, está tudo na mais perfeita. Sem problemas.
Tranquilinho. Vocês prenderam o Leléu de novo, foi? Não, senhora. Ah, vai me dizer que tu ia fugir com ele. Eu ia com ele, com nome, corpo, coração e tudo. Mas ele não apareceu. Onde é que foi que vocês marcaram encontro, minha filha? Eu não vou ajudar o senhor a capturar ele. Aquele safado enganou você. Lhe deixou esperando na estrada feito um cachorro. Tudo totalmente azul com bolinhas brancas. Amor! Está tudo bem. Está tudo calmo. Fiquem calmos. A cerimônia vai prosseguir normalmente. Dizer nem me interessa, eu não vou ligar. Só quero ter meu bem aqui comigo. Esqueço tudo que ele me fez. Para o diabo, vocês todos me perdoem, mas eu desisti do casamento. A minha filha tá doida varrida. Tá muito louca, Lisbela. Muito louca. O amor me chamou pra um outro lado. E eu fui atrás dele. Eu pensei que se eu não fosse, a minha vida inteira ia ser assim. Vida de tristeza. Vida de quem quis, de corpo e alma. E mesmo assim não fez. Aí eu fui. Eu fui. E vou. Toda vez que o amor me chama, vocês me entendem? Como um cachorrinho, mas coroada como uma rainha. Eu vou feito um andor na frente da procissão. Leléu! Soldados! Meto a bala no homem antes que ele fuja! Calma, gente, calma, gente. Nada de alvoroço. Eu vim me entregar. O que, que houve, Leléu? Você não pôde ao nosso encontro. Eu pude. É que eu pensei melhor. E vi que era grosseria eu fazer isso com a senhora. A senhora não merece a incerteza de minha vida. Eu não tenho ele nem beira. Não precisa continuar me chamando, senhora. Pois é, o que a senhora disse pra mim sempre. Chamar de você é um exagero. Eu não mereço tanto. Por que tu não foi embora, hein, cara? Qual é a tua de voltar? Não se toca, não? Não se toca, não? Eu vim pra morrer, chefe. Pra morrer a bala. Pra dona Lisbela saber pro resto da vida que eu morri por causa dela! É a última vez que lhe faço um pedido, meu pai. Deixa eu ir embora com o Leléu. Se você me pedisse mais uma vez, dou uma chibatada na frente de todo mundo. Tu pirou legal, hein, Lisbela? Legal. Nossa senhora, aí. Pela derradeira vez, meu pai, me deixa ir embora com ele. Insolente! Vamos entrando, pessoal. Sejam bem-vindos. Sintam-se como se estivessem em casa. O que, que você quer? Você não, que não sou seu parceiro, não me dê intimidade. Eu tô contigo pro que deve é, meu chapa. Fale feito homem. Eu tô com o senhor e não abro nem com a molesta. Acho bom que pra eu dar um tiro num é como quem vai ali já volta. Se seu negócio é com esse homem, resolva logo o assunto e nos deixe em paz. Pai, não deixa ele matar o homem de minha vida. Você não disse que ia matar o meu maior inimigo? Promessa feita. Vou matar o tenente primeiro. Mas o meu maior inimigo não é ele, não. O meu maior inimigo é você que tá querendo me matar. Você, tagarela esperto, rapaz. Agora, pra cumprir a sua palavra, você vai ter que se matar. Vou fazer o que você falou, porque sou um homem honrado. Mas, nesse caso, a ordem das coisas altera o resultado. Te mato primeiro, porque primeiro jurei acabar com a tua raça. Depois me mato, que foi só depois que fiquei lhe devendo a vida. Não! Sai pra lá! Que mulher, quando chora, ficava demora mais a morrer! Mas você vai me matar logo aqui, Frederica Vander. Pra você não dizer que sou mal agradecido, primeiro vou tirar você desse chiqueiro, depois lhe mato. Jurei lavar minha honra, mas você não vai morrer numa cela. Nos vemos daqui a pouco lá em cima. No episódio anterior, o famigerado Frederico Evandro se preparava para atirar em Leléu. Tanta coisa boa na vida, tanta mulher bonita no mundo e eu aqui morrendo de novo. Nos vemos daqui a pouco lá em cima. Mas antes que o matador puxe o gatilho, surge Lisbela e atira em Frederico, que cai
mortalmente ferido. Gente! Eu tô feito super-homem. A bala bateu e voltou, foi. Minha filha, você matou um homem! Dona Lisbela, minha bandeira brasileira. Mas por que tu fez isso? Mas ele já ia se matar mesmo? Nosso destino tá resolvido. Agora só tem um jeito, doutor delegado. Deixa ela embora comigo. Agora sou eu que quero ir. Ela não vai com tu não, cara. Ela é minha noiva. Ela tem que desaparecer. Sabe essa gente como é? Sempre tem um da família que aparece pra vingar a morte deles. Ela vai embora comigo. Não me custa nada mudar outra vez de nome, de profissão. E de mulher. Acabem com essa discussão idiota. Preciso salvar minha filha da cadeia e também desse nome de assassino. Isso é um nome horroroso, né? Então, tenente, ela pode ir. Ela tem que ir. Se a moça não desaparece, mais dia, menos dia, chega alguém aqui pra vingar o final do Frederico Evandro. Se ela não for comigo, tenente, morre. Mesmo sem isso, eu vou. Debaixo ou em cima da terra, sem ele, eu estou morta. Ele vai abandonar Lisbela, como fez com as outras. Não importa. Eu quero queimar a minha vida de uma vez só, num fogo muito forte. Eu quero ir, meu pai. Vá, minha filha. Vá! Vá! E seja feliz! Se puder. Que história é essa? O revólver de Lisbela tá com todas as balas dentro. Oh, gente! E o Valente morreu, foi de susto, é? No episódio anterior, o famigerado Frederico Evandro se preparava para atirar em Leléu. De novo? Nos vemos daqui a pouco lá em cima. Nesse exato momento, surge Lisbela, pronta para defender seu amado. Mas antes que ela puxasse o gatilho, aparece Naura e atira em Frederico, que cai mortalmente ferido. Fez bem. Dona Inaura, minha bandeira pernambucana. Eu nem sei como lhe agradecer. Nem precisa. O amor que eu lhe tenho é de graça. Da outra vez que você salvou Leléu de Frederico, eu tive bem muita inveja do seu amor por ele. Foi por inveja do seu amor por ela que eu mandei Frederico acabar com você. Mas eu senti uma dor tão grande que entendi que meu amor é maior do que qualquer inveja. Você matou seu marido para salvar o meu. Frederico se casou comigo, mas era amante da morte. Vivia agarrado com ela. Eu acabei jogando meu marido nos braços da amante dele. Só eu podia te matar, Frederico. E só tenho eu pra chorar a tua morte. Agora que aprendi a matar, me aproximei mais de ti. Matar foi o ofício que me legaste de herança. Deus na frente, faz na guia. Lhe acompanha Jesus e a Virgem Maria. Graças a Deus. Consegui livrar minha filha da cadeia desse nome de assassino. Isso é um nome horroroso. Tenente, agora que a gente já sabe que Lisbela não deu o teco na fera, ela não precisa mais fugir. Mesmo sem isso, eu vou. Debaixo ou em cima da terra. Sem ele, estou morta. Ele vai lhe abandonar, Lisbela, como fez com as outras. Não importa. Eu quero queimar minha vida de uma vez só, num fogo muito forte. Eu quero ir, meu pai. Vá, minha filha. Vá! E seja feliz! Se puder. Pô, é revoltante! Aí, esse carinha vai terminar se dando bem? Não adianta, meu filho. Quem nasceu pra cangalha nunca bota a cela. Você não tem sentimento, não, é? Depois de tudo isso que aconteceu aqui, você ainda tem coragem de achar graça. Né? Eu não quero ninguém achando graça aqui. Sim, senhor. Fiquem tristes! Tenente, sabe de uma coisa?
As passagens já estão compradas, o hotel reservado. Eu vou me mandar pro Rio de Janeiro. Muito bem. Quem sabe o senhor não arranja uma esposa por lá, hein? É isso aí. As garotas daqui são muito atrasadas. Mas da próxima vez, tome cuidado pra não ver a noiva vestida antes do casamento, que dá um azar arretado. O cabra que tá subindo aí, meu pai, era meu marido. Isso é verdade que a morte iguala todos, então ele igualou muita gente. E agora que ele se igualou com todo mundo, receba Federico com carinho. Afinal, se o senhor quis que a morte fosse certa, ele foi só o seu ajudante. Eu quero amor, eu quero amar, eu quero o amor de Lisbela. Eu quero amar o sertão. Quem que te deu esse nome de Leléu? Acho que ninguém me deu, não. Eu mesmo que inventei. Você já teve muitos nomes, é? Mané Gostoso, Professor Zocampo, Patrick Mendel, Ramon Gonzalez. Um pra cada profissão, um pra cada cantinho do mundo. Eu também, eu já tive muitos nomes, meu filho. É, meu filho. Alva Gardner, Veronica Lake, Rita Hayworth, Lauren Bacall. Mas agora com você eu me sinto num filme de verdade. É? Lisbela e o Prisioneiro. O nosso filme nunca vai ter fim. Espera um pouquinho. Oxe, o que foi? É que o melhor do cinema é o jeito que termina. E como é isso, hein? Adivinha? Com todo mundo olhando? É só no começo, depois o filme acaba. Então tá bom da gente se apressar. Porque o povo já entendeu que tá acabando e é capaz de começar a sair sem prestar mais atenção na gente. É. Mas talvez nessa sala tenha pelo menos um casal apaixonado que vai assistir até o finalzinho. Mesmo depois do filme acabar, eles vão ficar parados um tempão, até o cinema esvaziar tudinho. E aí vão se mexendo devagar, como se estivessem acordando, depois de sonhar com a história da gente. Tomara que eles tenham gostado. O amor é filme, eu sei pelo cheiro de menta e pipoca que dá quando a gente ama. Eu sei porque eu sei muito bem como a cor da manhã fica, da felicidade, da dúvida, dor de barriga. É drama, aventura, mentira, comédia romântica. O amor é filme, eu sei pelo cheiro de menta e pipoca que dá quando a gente ama. Eu sei porque eu sei muito bem como a cor da manhã fica, da felicidade, da dúvida, dor de barriga. É drama, aventura, mentira, comédia romântica. Um belo dia a gente acorda e um filme passou por a gente e parece que já se anunciou o episódio 2. É quando a gente sente o amor se abuletar na gente. Tudo acabou bem, agora é o que vem depois. O amor é filme. O amor é filme. Eu sei pelo cheiro de medo. A gente ama. Eu sei porque eu sei muito bem como a cor da manhã fica, da felicidade, da dúvida, dor de barriga. É drama, aventura, mentira, comédia romântica. Um belo dia a gente acorda e um filme passou por a gente e parece que já se anunciou o episódio 2. É quando a gente sente o amor se abuletar na gente. Tudo acabou bem, agora é o que vem depois. Uau!
Amor é filme. Eu sei pelo cheiro de medo de pipoca que dá quando a gente ama. Eu sei porque eu sei muito bem como a cor da manhã fica. Da felicidade, da dúvida, dor de barriga. É drama, aventura, mentira, comédia romântica. É quando as emoções viram luz e sombras e sons, movimento. E o mundo todo vira nós dois, dois corações bandidos. Enquanto uma canção de amor persegue o sentimento, o swing da ré e sobem os créditos. O amor é filme e Deus espectador. A gente podia ser como o pessoal do filme. Não é? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando te encontrar. Vou me perdendo, buscando em outros braços seus abraços. Perdido no vazio de outros passos, do abismo em que você se retirou. E me atirou e me deixou aqui sozinho. Sem você, você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando te encontrar. Vou me perdendo, buscando em outros braços seus abraços. Perdido no vazio de outros passos, do abismo em que você se retirou. E me atirou e me deixou aqui sozinho. Agora, que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando me encontrar.